Olá pessoal, Mício aqui e hoje trago uma partida jogando de alemão no mapa Rio 400. Foi uma ótima partida, os dois times estavam bem equilibrados e houve bastante comunicação, apesar de não aparecer devido aos cortes no vídeo. E no final, não esqueçam de avaliar o vídeo, deixem o seu gostei e também um comentário e se inscrevam no meu canal, caso ainda não for inscrito, e ative as notificações para receber mais conteúdos como este. Um forte abraço e bora para a partida! Faleceu.
pegou os dois. Tem inimigo vindo do Enir. A casa quebrada aqui. Aquela casa quebrada ali, louco, onde tinha um cara, mas não tô enxergando. Acho que agora eles estão aqui embaixo. Mais no N330. Okay. Nice.
pro pessoal. Você pode pingar com uma bola de mouse aí. Morri, mano. Mas eu matei uns muito inimigos. Né? Você pode marcar onde eu pinguei, por favor? Consegue? Ah, não dá, eu morri, mano. Não lembro onde tava. Tava aqui mais ou menos, eu tava atrás dele. Morri agora. GG Rio 400. Acaba a partida em 30 minutos, né? É, tem que segurar por 30 minutos os dois pontos. Caiu aí, tem que ir aí atrás. Beleza. Vai matar outro? Vou, acho que eu matei. Caindo. Eu vi inimigo vindo lá de baixo. Matei um ali. Olha, vamos forte, galera. Vamos tentar entrar com forte. Ah, personal. Oi.
Rodrigo, vou dar uma passada um pouco mais aqui embaixo, que eu acho que eles têm um OP por aqui. Nossa, OP caiu, hein? Caiu, o cara matou lá. Mas tem mais gente, eles ainda estão vindo ali detrás, ó. Tá H5. Tem que ter um outpost ali deles, vocês estão vendo toda hora por ali. É. Nada. Bom, se a gente aguentar 10 minutos, a gente ganha também, né? Acho que vai cair, mas... acho que cai também. Eu tô aqui dentro, tá tranquilo, mano. Tá tranquilo entre aspas, né? Olha, cara. Se eles não conseguirem pegar todas, a gente ganha? É. É, na verdade, se eles pegarem a última fileira lá no mapa, se eles pegarem só uma, eles já ganham. Acho que o Garrison dele vem aqui, foi do Garrison. Os caras são burros, eles não estão vindo pela esquerda, eles estão ao sul. No meu corpo tem 3 caras. Dos 3 estão deitados. Eles estão vindo aqui por baixo, hein?